Já é quantos? Hoje é quantos? Nada que eu deixo brigar. 2 minutos, 1 minuto e meio. Rapaz, tá brigando há mais de 1 minuto. Pois é. Perguntando é a data com a lira. Falta, pode dar a mão aí. Né? Falando a, mão, a data, vamos falar aqui. Hã? Hoje é quanto? Rapaz, hoje é quanto? 20. Fala aí. 20 do 2 2022.